22 fuzileiros mortos no ataque. Não há recursos suficientes para cuidar dos feridos. As águas controladas por Shang podem ter ficado para trás, doutora. Mas ainda não acabou. A gente precisa de todo mundo vivo e preparado. E lápide, senhor. Eles não estão entre os mortos. Tá, porra. Beleza. Tá certo. E mais? Se eles forem capturados, quais as chances... Se eles forem pegos pelo Shang, acho que podemos dizer adeus. Sua missão em Xangai, Sargento Wrecker. Qual era? Caralho, me fala qual era a sua missão em Xangai! Kibo Irish Grey, sargento! Não mexe com ele, seu porco nojento! Vem me impedir, sargento! Hacker! Aguenta firme! Aguenta firme, Hacker! Eu vou cortar a porra dos seus braços! Eu vou achar aquela puta da Hannah e sentar a porrada nela com eles! Ele é a porra do marido! O marido? Que marido? Você perdeu a noção? Você acha que eu sou burro, né? O cara com os curativos, eu sei! Então, ele está vivo. O seu navio é o SS Valkyr, não é? Quê? O que você está falando? Você não faz ideia de quem foi que trouxe de Xangai, não é? Hacker. Dizem que esse é o seu nome. Você sabe alguma coisa sobre o Jinji? Ouvi eles conversando. Sobre você. Sobre o Jinji. Dizem que você sabe de algo. Aí, sargento. Acorda. Você é americano. Se lembra? Acha que seu país vai vir te buscar? Não. Você vai apodrecer aqui. Vocês não têm motivo para confiar em mim. Mas há um limite para que um homem possa fazer sozinho. Anda, sargento. Uma corrente é tão forte quanto o seu elo mais fraco. Vejo que você é forte e tem a habilidade necessária para nos tirar desse lugar de merda. Então eu confio em você. Você me entende? A não ser que o fedor daqui é o que você quer sentir nas últimas horas de sua vida. Quando se sobrevive a uma explosão nuclear, como eu, ou se luta por liberdade, como vocês dizem lutar, não se pode esperar a morte na prisão. O que fica atrás desse muro, hein? Mais celas ou liberdade? Vamos, não está curioso? Siga-me. Merda! Olha lá onde você vai com essa mão. Sobe. Anda. Pro lado. Você tem que pular. Vamos lá. Sobe nos canos. Pula.
seguir agora. Bom, ficando juntos, sobrevivemos. Agora, cuidado. Se você tomar tiro, se ferrou. Fuzileiro morto não serve pra nada. Anda, sargento. É bom ter um propósito novamente. Para fazer o que faço melhor. Sua presença é uma dádiva. Já causou um tumulto e tanto. A torre no centro tem um sistema para neutralizar as travas manuais. Dá pra gente abrir geral de lá. Agora, cuidado. Cuida do guarda. Em silêncio. Fuja dos holofotes. Calma. Fazemos a confusão e depois vamos para a liberdade. Entra na torre. Abre o portão e tira a gente daqui.
estamos perto do elevador. Vai você. Assume o controle, sargento. Vai na frente. Anda, sargento. Vamos lá. Anda logo. Espera. Pac. Cadê o Pac? Vem fudendo, eu deixo ele aqui. Vamos, vem comigo. Vamos. Onde eles o levaram? O que você está falando? O elevador está ali! É a única saída! Não, não vamos embora sem o Pac. Escuta, eu aqui não vou morrer. Ou você vem, ou fica. Anda, não podemos ficar parados. Hacker, você confia nesse cara? Não temos tempo para discutir isso. Você, eu, todos nós temos que sair daqui agora! Não vai ser fácil, sargento. Acha que a arma está pro gasto? Espero que você esteja certo. Que porra é essa? Positivo, atirando!
para atacar. Ali está o elevador. É fácil demais. Aonde estamos indo? É por aqui? Sim. Por que você está nos ajudando? Não estou. Vocês estão me ajudando. Entra lá, sargento! Faz tempo desde que eu desci esse fosso. Quem é esse cara? Seu parceiro? Ele tá bem? Onde estamos? Singapura, não é? Boa piada. Seu amigo tá brincando. Sou Aires. Esse é o Hacker. Park? Park? Ah, merda, é isso. Vocês não fazem ideia, hã? Só essa mão. Vocês não entendem. Mas logo vão descobrir. Deixem ele na frente. Para levar chumbo. Temos que seguir esse cara. Mas eu não gosto dessa merda. Fica logo à frente! Positivo! Não me segura! O portão está aqui! Depressa!
gente.
Atenção! Agora! Sala de controle! Sala de controle? Onde fica essa porra? Do lado do portão! Não se preocupe, americano. Eu posso arrumar isso. Anda, anda, anda! Entrem aqui! Onde está? Ok, bom. Isso é bom. Deve ser bom mesmo, porra.
Esse dia está ocupando a minha cabeça faz um tempo, um bom tempo. Meu corpo está em pedaços. O que é que ele tá falando? Helicópteros! Preciso de tempo para cuidar do portão. Helicóptero! Daqui a pouco vão estar aqui. Preparem-se! Peguem claymores, explosivos, tudo que puderem usar. Hacker, helicópteros acima. Estão vindo no telhado. Anda, Hacker. Agora a porra fudeu de vez. Segurem eles.
estão todos mortos! Porra, essa foi foda. Tá bem, Hacker? Anda! Beleza, Busque! Abre aquele portão! Tá, já ouvi! Aí, boa, tá vindo! Aí! Essa porra tá emperrada! Muito bem! Viu? Dá pra passar por baixo. Tranquilo. É, não tem jeito. Hack, você vai primeiro? Cara, tá escuro aqui. Vocês vão por baixo, né? Logo atrás de você, Hack. Cuidado. Vai se fuder! Você entregou a gente! Deixa eu explicar! Foda-se! Você não tem lealdade! Você tá trabalhando com o Shang! Não! Eu não sou leal ao Shang! Ele queria Jinjin morto! Era minha missão proteger ele! É, olha onde ele chegou! Ele é um homem morto! Não! Ele não tá morto! Cala a boca, ele tá... crianças! A não ser que queira morrer aqui! Nós vamos agora! Peguem suas armas! Lutem depois! Andem! Acredito nessa merda do caralho. Hora de sair daqui. Sargento, me ajuda com o portão. Sargento, vamos. Melhor não ficar aqui. Me ajuda a abrir o portão. Hacker, trouxe isso pra você. Você ainda tá com binóculo? Caralho, que gelo. Que porra de lugar é esse? Olha aquilo. Liberdade. Bom lugar. Cuidado aí! Com você? Pode ter certeza que sim. Alex, eu tô do teu lado. Ah, tá. Pode crer. Fogo. Se eu não tivesse te capturado em Singapura, a gente já era. E o Pak, hein? E o Pak? Você salvou ele também? Vamos nessa! Vai! Patrulha, lá perto da torre. A neve serve de cobertura. Durar muito.
Entendido?
aqui! Eles têm lança-granadas! Acabar com eles!
Vamos lá, cara. Estamos saindo. Chapa de metal. Essa coisa é a lata e a gente é a sardinha. Você tem uma ideia melhor, Iris? Você disse mais cedo que Jin Che não morreu. Shang tentou matar ele, mas falhou. Agora ele tá a bordo do SS Valkyrie. Entre aspas, seu marido? Sim, nosso disfarce da CIA. Se Shang descobrir onde ele tá escondido, a China corre grande perigo. Que se foda a China. Todo mundo no nosso navio tá em perigo. Não podemos fazer mais nada, meu amigo. Mas quem é você? Quem é esse cara, porra? Isso fazia parte da porra do plano? Helicóptero! Chegando! Bem? Eu vou viver. O Russo morreu. Pelo menos ele morreu livre. Levanta. Temos muito chão pela frente. Checagem de sistema. Ondas curtas ativo. Também consegui MAE e alguns receptores básicos. Quando nos aproximarmos de Suez, tente contactar Ismailia com antenas direcionais. Até então, silêncio total. Sim, capitão. Algum sinal da lápide? Nada. Nenhum traço dos sinalizadores deles, senhor. Vai morrer nessa merda. Se ficarmos juntos, vamos sobreviver. Essa merda do caralho! Quer que eu dirija, Iris? Tranquilo, Hannah. Pode deixar. Vou me juntar a você. A gente não vai durar muito sem comer ou dormir. Fica de guarda, Hannah. Vamos ver aquela merda de base aérea. Você tá bem mesmo? Deixa que eu dirijo. Última coisa que eu faria, Hannah. Por que você não confia em mim, Iris? Ah, fala sério. Não sei porra nenhuma de você. Cadê a sua lealdade, hein? Quer saber? Deixa pra lá. Ah, é? Experimenta. Eu trouxe Jin Che pra conhecer meus pais, meus irmãos e sobrinhos. Queria dar esperança a eles. Um dia depois, as tropas do Shang chegaram e queimaram alguém. Todos morreram. Calma aí. Nossa, dessa vez eu não fazia ideia. Porra, foi mal aí, beleza? Confiança se faz por merecer. Ah, merda! Vai, vai, vai! Russos! Será que virou a gente? Não se mexe, estamos seguros. Chama isso de seguro, Hannah. A gente tem que sair daqui. Tem uma porrada deles quieto, aí. Quieto, fuzileiro! Vamos, vai, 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 anda!
Tudo bem, irmão? Alguma coisa nas câmeras ou sensores? Tudo limpo, temos 3 minutos. O que é isso? Um posto de observação? Tá, vamos, rapaz, andando. Você quase estragou nosso disfarce, o seu corte entrega que você é fuzileiro. Pilotão Lapid, 7ª frota. É, de onde você é? Brooklyn, East Flatbush. Estudou na Tilden Wingate. GWH. Westinghouse? É. Não brinca. O meu irmão estudou lá. Meu pai tem um restaurante em Brownsville. Quem são esses caras? Hacker é o líder. Ela é da inteligência chinesa e é gente boa. Como a gente chega na base aérea? Sei lá. Milagre? Vou te mostrar com o que está lidando. Os russos estão em toda parte. Perdemos a pista de pouso e voltamos para Old Town. Precisamos de transporte para oeste. Cadê seu comandante? Old Town, se der para invadir. É um clique para o leste. Segue o Dom Azul que você acha, Major Greenland. Não tem erro. Ei, entre em contato com a Greenland e avisa para ela. Sim, senhor. Essa é a melhor saída? Positivo. Tem alguma coisa no caminhão que vocês não queiram que caia na mão dos russos? Não, a não ser que eles queiram terra. Hacker, certo? Salgados do Molina, o lance do meu pai. Melhor pastel de frango da cidade. Leva o esquadrão lá quando isso acabar. Tá legal, soldados. Vamos, queimem tudo e vamos nessa. Hora de sumir. As melhores empanadas de frango da cidade. Caralho, que fome. Tem muito chão inimigo até chegar na cidade velha. Assim que alcançarmos as tropas americanas, temos que entrar em contato com o Valkyrie. O Garrison sabe quem está a bordo, certo, Hannah? Só ele e mais ninguém. Quanto menos souberem, melhor. Abaixa, abaixa! Não tem jeito. Precisamos passar pelo portão até o outro lado. Russos, filho da puta. Estão do lado do Shang. Nossa informação estava certa. Qual a informação? Em Baku. Pelo que o Doom morreu.